aramaico judeu palestino, que era o aramaico falado na Galileia, no tempo de Jesus, um pouco... A análise e descrição de línguas, né? Ou de língua, ou de línguas. Basicamente, a graduação, a pessoa que trabalha com isso, tá apta, bom, o nome já diz, né? A conhecer a estrutura da língua. Conhecendo a estrutura da língua, a pessoa tá apta a conhecer um pouco da cultura, né? Do povo, dos povos que falam aquela língua. Está apta também a estudar a linguagem, né? A linguagem é um fenômeno humano, né? Existe até psicolinguística, neurolinguística. E o que, para mim, é o mais interessante, que é a área que eu me dedico, é trabalhar com línguas antigas. Porque existe um aspecto que pouca gente sabe, que as línguas antigas, você conhecer uma ou várias línguas de uma mesma família, te faz apto a conhecer algumas coisas da civilização ou do grupo que falou ou que fala aquela língua, que, por exemplo, a arqueologia, escavando e encontrando tudo que é material, não consegue dizer. Por exemplo, mesmo quando a arqueologia não consegue dizer algo sobre a religião, não é que é uma coisa tão fácil, tão direta, mas o estudo das línguas pode fornecer muitos dados com relação a um povo que a falta de resquícios materiais, de documentação escrita, não supre. E qual?